Palavra de vida eterna do Evangelho de São Mateus, capítulo 10, versículos 16 a 23. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Eis que eu vos envio como ovelhas no meio de lobos. Sede, portanto, prudentes como as serpentes e simples como as pombas. Cuidado com os homens, porque eles vos entregarão aos tribunais. E vos açoitarão em suas sinagogas. Vós sereis levados diante de governadores e reis por minha causa, para dar testemunho diante deles e das nações. Quando vos entregarem, não fiqueis preocupados de como falar ou com o que dizer. Então, naquele momento, vos será indicado o que deveis fazer. Com efeito, não sereis vós que havereis de falar, mas sim o Espírito do vosso Pai. É que falará através de vós. O irmão entregará à morte o próprio irmão, o pai entregará o filho, os filhos se levantarão contra seus pais e os matarão. Vós sereis odiados por todos por causa do meu nome. Mas quem perseverar até o fim, este será salvo. Quando vos perseguirem numa cidade, fugir para outra. Em verdade vos digo: vós não acabareis de percorrer as cidades de Israel. Antes que venha o filho do homem. Prudentes como as serpentes e simples como as pombas. Interessante que as serpentes, tudo depende da cabeça. A cabeça é preservada, aí tudo está resolvido. A prudência, que é chamada de cocheiro das virtudes, quando somos prudentes, todo o resto funciona bem e a gente pratica também as outras virtudes. As nossas imprudências custam caro, custam sofrimentos muito grandes. A prudência tem que estar aliada à simplicidade. A simplicidade representada pelas pombas a que o Senhor se refere no Evangelho. O discípulo de Jesus tem que usar. Armas diferentes. Não as armas da destruição, não as armas da violência, da intriga, da calúnia, da maldade, do rancor. Ele tem que ter coragem de usar as armas da paz. Tem que ser diferente. Por isso, nós somos enviados como ovelhas no meio de lobos. O lobo agride, o lobo machuca, quer destruir, o lobo quer vingar as ovelhas, são o um sinal daquilo que é a entrega total na disponibilidade diante do Senhor. Ele mesmo abre o nosso coração e nos dê a graça de agir como discípulos, como seguidores do Evangelho. Palavra de vida eterna.